Olá pessoal, tudo bem com vocês? O vídeo de hoje está super, hiper, mega divertido e se você quer assistir já vai deixando o like, se inscrever no canal para receber todos os vídeos novos. Vamos começar! O vídeo de hoje é misturando todas as minhas slimes. Aqui eu tenho 6 slimes para nós começar a misturar elas, então vamos começar. Vamos começar com essa slime aqui. Ela é branca, ela tá dura. Foi porque tem um tempinho que eu fiz ela, aí ela ficou dura. Ela não tá muito boa de fazer clique, mas ela até que faz. Nós também temos essa outra aqui. Ela tá bem molinha, ela é meio que um cor de pele, mas tá boa pra mexer, tá bem mole, dá pra brincar. Nós temos essa daqui, ela é meio que uma cor coral. Essa é meio que cor coral, tipo assim. Mas ela é muito boa pra mexer. Ela estica, ela faz clique. A consistência dela é muito boa, a consistência. Ela faz muito estralinho também. Mas tem essa daqui, é um rosinha claro. É muito bom pra mexer ele. Também nós temos 3 tipos de rosa. Esse aqui já é um rosa mais forte, que quase parece um vermelho. E agora a nossa última slime é essa daqui. Ela também tá um pouco mais dura. Ui. Não tem problema, né, ter triscado, que depois nós vamos misturar de qualquer jeito. Ela ficou boa, então vamos começar a mistura. Então, gente, voltei, nós já estamos aqui com a nossa 6 slime. Então vamos começar a misturar. Vamos colocar essa daqui agora, que ela tá dura. Misturando com essa primeira, essa daqui, essa molinha. Ela também tá boa. Então vamos colocar. Essa também, essa rosinha clara aqui. Eu acho que a nossa slime vai ficar bem grande, mas tomara. Essa rosa agora. Ó, já começou a ficar um tamanho bom. Vamos colocar aquela cor coral por último. Vou colocar essa daqui, que ela é um pouquinho mais dura, mas também tá boa. Agora, essa daqui. Ela faz muito clique, gente, ó. É porque agora eu não tenho conta de fazer clique, mas agora, ó. Vamos ver se eu consigo fazer uma bolha agora. Olha, fizemos quase uma bolinha. Ficou bem pequena. Então, vamos colocar com essa daqui. Ó, gente, já tá um tamanho bem grande. Vamos puxar e colocar aqui. Uou! Olha, ficou bem bonitinha a cor. Se vocês sabem que cor vão ficar, se vocês acham, comenta aqui embaixo. E agora vamos colocar essa cor coral. Colocamos a cor coral, então vamos começar a mexer a slime toda. Então vamos começar a mexer. Tomara que ela não fique dura, fique mole. Olha, gente, tá uma cor bem bonitinha. Não esquecem de deixar o like, se inscrever no canal e comentem, gente, que cor que vocês acham que vão ficar. Não vale lá no final do vídeo pra vocês ver e responder. Eu tô achando que ela vai ficar um roxo ou rosa, né? Porque já pela cor... É porque, pelo vocês vendo, não dá pra vocês ver que tem umas listras de outras cores. Mas eu vendo aqui, ela tá rosa. Mas talvez ela mude de cor. Ela ficou muito grande, ficou muito boa. Uou! Então, gente, voltei com a nossa mega gigante slime rosa. Até tá me tampando aqui por baixo.
Vamos começar com as consistências dela. Primeiro vamos começar com a do clique. Tá boa no clique, gente. Agora, né, vamos para o estourado. Vamos esticar aqui, peraí. Deu, hein? Ficou muito boa até no estourado, gente. Então, gente, aqui agora vamos fazer o porta-retrato. A bolha vamos fazer por último, que é o suspense. Nós vamos ter 3 chances de fazer a bolha. Então, vamos fazer o porta-retrato. Uou! Conseguimos! Deu muito certo o nosso porta-retrato. Vamos tentar mais uma vez para fazer o nosso porta-retrato. Oi! Eba! Deu muito certo de novo! Então, vamos para a bolha. Agora, vamos para a bolha. Peraí. Ela ficou grande. Aqui eu tô na cadeira mais baixa, né? E a mesa tá alta. E fica bem ruim pro meu braço. Uou! Foi pequena, mas nós temos ainda 2 chances. Ó, foi um tamanho bom. Mas vamos para a terceira chance. Porque a nossa slime tá grande, eu vou ficar em pé e volto pra vocês. Voltei, gente, agora com a nossa slime grande. Vamos fazer a bolha. Eu fiquei em pé para ficar melhor. Parecendo uma massa. Uou! Vamos tentar fazer mais outra maior. Se tiver tampando minha cabeça, é só pra dar pra mostrar slime pra vocês. Ainda se ficou pequena, mas ela fica boa. Eu já volto com vocês de novo. Gente, eu voltei aqui com a bolha. Eu fui aqui tentar pegar umas miçanguinhas, que é meio uma miçanga, né? Pra voltar e de repente eu consegui fazer. Ó, vai estourar. Ui! Então, eu vou pegar as miçanguinhas e volto com vocês. Então, gente, aqui, ó. Nós temos a prata, a rosa claro, a dourada, a azul, a roxa escuro e essa daqui é a rosa escuro. Então, nós vamos colocar um pouquinho de cada na nossa slime. Eu vou colocar o celular mais perto pra vocês verem direito e eu volto com vocês. Então, gente, eu já voltei. E agora vamos colocar nossas miçanguinhas. Vamos coçar aqui. Vamos colocar a prata. Só um pouco. A rosa escura. Agora, a azul. Ei, tá ventando, gente, porque aqui, né, tava chovendo. Agora a roxa. Rosa claro. Oh, gente, eu tô derramando tudo pra fora. Até que essa rosa claro combinou com a slime. Ó, pra escapulir um pouco da rosa, vou tirar aqui um pouquinho, pra não gastar tudo. Agora, vamos para a última, a dourada.
Eu acho que quase não vai dar pra ver, mas dando pra ver um pouquinho, pelo menos tá bom, né, gente? Então vamos misturar. Olha, gente, tem que ficou bonitinho, com tanto essas miçanguinhas. Vou pegar aqui as que saiu. O bom dessa slime que ela não ficou nem tão dura e nem tão mole. Ela ficou média. Tipo assim, dá pra gente brincar, fazer tudo. Eu não sei, peraí, eu vou ver aqui se eu arrumo aqui pra dar pra vocês verem algumas miçanguinhas. Olha aí. Aqui, ó. Tem estrelinha, né, que era da outra slime, e aqui, ó, uma das miçanguinhas. São esses pontinhos maiores. E esse foi o vídeo, espero que tenham gostado. Se gostou, compartilhe e deixe seu like, se inscreva no canal, ative o sininho para receber todos os vídeos novos. Tchau!